Bem-vindo a esta oração completa de 1 hora. Hoje vais orar com os 3 salmos mais poderosos para a prosperidade e para a proteção. O Salmo 23, o Salmo do pastor e da abundância. O Salmo 67, o Salmo da bênção e da prosperidade financeira. E o Salmo 91, o Salmo da proteção total e da segurança divina. Estes 3 salmos juntos criam algo que nenhum dos 3 consegue criar sozinho: uma cobertura espiritual completa. A prosperidade que o Salmo 23 promete, a bênção financeira que o Salmo 67 ativa e a proteção total que o Salmo 91 garante. Esta oração é o começo perfeito para qualquer dia. 1 hora com Deus que cobre as próximas horas com a sua palavra, que alinha o teu espírito com as promessas divinas, que coloca a tua mente no lugar certo antes de entrares no mundo. Senhor, declaro hoje com fé: és o meu pastor, e porque és o meu pastor, nada me faltará. Não me faltarão recursos financeiros para honrar as minhas obrigações e para viver com dignidade. Não me faltarão oportunidades de crescimento profissional e pessoal. Não me faltará sabedoria para decidir bem nos momentos cruciais. Não me faltará força para trabalhar, para servir, para construir o que Deus me chamou a construir. Guia-me hoje para os verdes pastos que preparaste para mim, os lugares de abundância que existem e que eu ainda não encontrei, as oportunidades que estão à minha espera, as pessoas certas que Deus colocou no meu caminho para me ajudar a crescer. Guia-me às águas tranquilas. No meio do caos e da pressa do dia, que haja momentos de tranquilidade interior onde a tua voz é audível. Que o meu espírito repouse em ti mesmo quando as circunstâncias são agitadas. Refrigera a minha alma. Há partes de mim que precisam de renovação, de um toque fresco de Deus que restaure o que o tempo e o cansaço desgastaram. Prepara uma mesa diante de mim, mesmo no meio dos meus inimigos, das dificuldades, das pressões. Que eu possa sentar à mesa da abundância de Deus, mesmo quando o ambiente exterior ainda é adverso. Unge a minha cabeça com óleo. Que o favor de Deus seja visível sobre a minha vida. Que as pessoas ao meu redor percebam que há algo diferente, que há uma unção, que há um favor que não é apenas humano. Que o meu cálice transborde, não apenas cheio, transbordante. A bênção de Deus não é escassa, é excessiva, mais do que suficiente. Amém. Senhor, faço resplandecer o teu rosto sobre a minha vida financeira, hoje, sobre o meu trabalho, que cada hora de esforço produza resultado acima do esperado, que os projetos que tenho nas mãos prosperem, que as negociações corram bem, que as vendas se concretizem, que os clientes apareçam, que as oportunidades de negócio se abram. Sobre os meus investimentos, que o dinheiro que apliquei com sabedoria se valorize, que as escolhas financeiras que fiz com discernimento produzam retorno, que a minha situação financeira cresça de forma sustentável e sólida. Sobre as dívidas que tenho, que os caminhos para as pagar se abram, que os recursos cheguem, que a liberdade financeira que clamo pela fé se manifeste na realidade. Sobre novas fontes de rendimento, que Deus abra portas que nunca imaginei, que ideias criativas de negócio, de investimento, de serviço surjam na minha mente, que o favor divino me conecte com as pessoas certas, com as oportunidades certas, no momento certo. Que a terra dê o seu fruto na minha vida. Que o que plantei com trabalho honesto comece a dar colheita abundante. Em nome de Jesus. Amém. Senhor, cobro a minha vida com o Salmo 91. Habito no esconderijo do Altíssimo. Descanso à sombra do Onipotente. Tu és o meu Deus, o meu refúgio, o meu castelo. Em ti confio,
Cubro o meu trabalho com a tua proteção. Que nenhum golpe de traição, nenhuma crise econômica inesperada, nenhuma sabotagem destrua o que construí com fidelidade e com trabalho honesto. Cubro a minha família com a tua proteção. Que os teus anjos guardem cada membro da minha família, em cada lugar onde estejam, em cada momento do dia e da noite. Cubro a minha saúde com a tua proteção. Que nenhuma doença que circula ao meu redor me alcance. Que o meu corpo seja um tabernáculo de saúde e de vida longa. Cubro as minhas finanças com a tua proteção. Que as bênçãos que recebi sejam guardadas. Que não haja perda, não haja roubo, não haja desperdício desnecessário do que Deus me deu. Obrigado pelo Salmo 23, que me lembra que és o meu pastor, que nada me faltará. Que bondade e misericórdia me seguem todos os dias da minha vida. Obrigado pelo Salmo 67, que me lembra que abençoas, que fazes resplandecer o teu rosto sobre mim, que a terra dá o seu fruto porque tu abençoas. Obrigado pelo Salmo 91, que me lembra que protegeres, que dás ordens aos anjos a meu respeito, que nenhum mal me sucederá, que com longa vida me satisfarás. 3 salmos, uma verdade única em todas as dimensões da minha vida. Amém. Talvez o seu dia tenha sido pesado. Talvez você tenha trabalhado muito, resolvido problemas, enfrentado preocupações financeiras ou carregado responsabilidades que ninguém além de Deus conhece. Talvez você esteja ouvindo esta oração já deitado, procurando paz para descansar. Ou talvez tenha colocado este vídeo enquanto trabalha, esperando encontrar uma palavra que renove suas forças. Seja qual for o motivo que trouxe você até aqui, saiba que este não é um momento de pressa. É um encontro entre você e Deus. Respire profundamente. Inspire devagar e solte o ar lentamente. Faça isso mais uma vez. Enquanto você respira, imagine que cada preocupação vai perdendo a força, não porque todos os problemas desapareceram de repente, mas porque você está escolhendo não carregá-los sozinho. Existe uma verdade que muitas vezes esquecemos quando a vida financeira aperta. Deus nunca prometeu uma caminhada sem desafios, mas prometeu caminhar conosco em cada etapa da jornada. O Salmo 23 começa com uma declaração que atravessou gerações. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Essas palavras não falam apenas de alimento ou dinheiro, elas falam de cuidado, direção e provisão. Elas nos lembram que existe um Deus que conhece cada necessidade antes mesmo que ela chegue aos nossos lábios em oração. Talvez hoje você esteja preocupado com o trabalho. Talvez esteja procurando uma oportunidade. Talvez tenha um negócio que não cresce. Talvez as contas estejam acumuladas. Ou talvez você tenha recursos, mas perdeu a paz. A verdade é que a prosperidade que Deus deseja começa muito antes de aparecer na conta bancária. Ela começa quando o coração aprende a confiar, mesmo sem enxergar toda a estrada. Vivemos em um mundo que nos ensina a depender apenas da nossa força. Trabalhe mais, produza mais, corra mais, compare-se mais. Mas o Salmo 23 nos convida para outro caminho. O caminho da confiança. Isso não significa ficar parado esperando que tudo aconteça sozinho. Significa trabalhar com dedicação, fazer a nossa parte e, ao mesmo tempo, descansar na certeza de que Deus abre portas que ninguém consegue abrir e fecha caminhos que poderiam nos destruir. Talvez algumas portas tenham se fechado recentemente. Na hora, isso pode ter parecido uma derrota, mas nem toda porta fechada é um castigo. Muitas vezes é proteção. Há oportunidades que parecem perfeitas aos nossos olhos, mas Deus conhece o fim desde o começo. Ele sabe o que nos fortalece.
e também o que poderia nos afastar do propósito que preparou para nós. Enquanto você continua ouvindo esta oração, faça uma decisão no seu coração. Escolha confiar um pouco mais. Mesmo que ainda existam perguntas sem resposta, mesmo que existam sonhos que ainda não aconteceram, mesmo que você não consiga entender tudo neste momento. Porque Deus continua sendo Deus mesmo quando estamos atravessando o vale. E o vale nunca é o destino final de quem caminha com o bom pastor. Agora coloque a mão sobre o seu coração, se puder. Sinta a sua respiração. Sinta que Deus lhe concedeu mais um dia de vida. Isso significa que ainda existe propósito, ainda existe esperança, ainda existem capítulos que Deus deseja escrever na sua história. Ore comigo em silêncio. Senhor, eu entrego diante de Ti as minhas preocupações, os meus medos e as minhas necessidades. Ensina-me a confiar mais na Tua direção do que nas minhas próprias forças. Que eu tenha sabedoria para trabalhar, paciência para esperar e coragem para continuar caminhando. Que a minha prosperidade comece dentro do meu coração, para depois alcançar todas as áreas da minha vida. Em Ti eu descanso e em Ti deposito toda a minha esperança. Amém. Permaneça conosco até o final desta oração. Cada versículo do Salmo 23 será uma oportunidade para renovar sua fé, fortalecer sua esperança e lembrar que Deus continua conduzindo aqueles que confiam nele. Talvez esta seja a primeira vez em muitos dias que você realmente para ouvir a voz de Deus. Vivemos cercados por notícias, preocupações, cobranças e responsabilidades. A mente quase nunca descansa. Mesmo quando o corpo para, os pensamentos continuam correndo. E é justamente nesse lugar de cansaço que Deus deseja falar com você. Ele não espera que você esteja perfeito. Não espera que tenha todas as respostas. Não espera que sua vida esteja completamente organizada. Ele apenas espera que você abra o coração. Talvez você esteja pedindo prosperidade há muito tempo. Talvez tenha orado por uma oportunidade de trabalho, pelo crescimento do seu negócio, por uma promoção, por clientes, por estabilidade ou simplesmente pelo alívio de uma situação financeira difícil. Esses pedidos são legítimos. A Bíblia nos mostra que Deus conhece as nossas necessidades, mas existe algo que muitas pessoas descobrem apenas depois de caminhar algum tempo com o Senhor. A maior prosperidade não começa quando o dinheiro aumenta. Ela começa quando a presença de Deus ocupa o primeiro lugar da nossa vida. Quando isso acontece, nossa forma de pensar muda. Nossa maneira de administrar muda. Nossa forma de lidar com perdas muda. Nossa ansiedade diminui. Nossa esperança cresce. E pouco a pouco começamos a enxergar oportunidades que antes passavam despercebidas. É exatamente isso que o Salmo 23 nos ensina. O bom pastor não apenas alimenta as suas ovelhas, ele as conduz. Ele sabe onde existe alimento. Ele conhece os caminhos seguros. Ele protege dos perigos invisíveis e nunca abandona quem decide caminhar ao seu lado. Talvez você tenha passado por decepções que fizeram sua fé enfraquecer. Talvez tenha trabalhado muito e recebido pouco. Talvez pessoas tenham prometido ajudar e desapareceram. Talvez você tenha confiado em caminhos que pareciam certos, mas terminaram em frustração. Mesmo assim, Deus continua escrevendo a sua história. Nenhuma lágrima passou despercebida, nenhuma oração foi ignorada, nenhuma noite de preocupação ficou escondida aos olhos do Senhor. Enquanto você continua ouvindo esta mensagem, permita que uma verdade entre profundamente no seu coração. Você não precisa enfrentar o futuro sozinho. O Deus que sustentou você até aqui continuará sustentando os próximos passos. Talvez a resposta
não venha da forma que você imaginou. Talvez a porta se abra onde você nunca pensou em procurar. Talvez Deus esteja preparando pessoas, oportunidades e caminhos que hoje ainda são invisíveis para você. Por isso, não deixe a esperança morrer. Continue caminhando, continue trabalhando com honestidade, continue semeando o bem. Continue buscando sabedoria, porque Deus costuma agir exatamente quando pensamos que tudo está perdido. Agora, feche os olhos por alguns instantes, se puder. Imagine o bom pastor caminhando à sua frente. Você não precisa conhecer toda a estrada, basta seguir aquele que conhece. Imagine Deus retirando do seu coração o peso da escassez, do medo e da insegurança. Imagine que no lugar dessas preocupações ele coloca paz, discernimento e coragem. Essa paz não significa ausência de desafios, significa a certeza de que Deus continua no controle. Agora faça esta oração comigo. Pai amado, antes de pedir qualquer bênção material, eu te peço um coração sábio. Ensina-me a reconhecer as oportunidades que vêm de ti. Dá-me discernimento para dizer não ao que pode me afastar do teu propósito e coragem para atravessar as portas que o Senhor abrir. Que eu nunca coloque minha confiança apenas no dinheiro, mas na tua fidelidade. Abençoa o trabalho das minhas mãos, guia minhas decisões e faz de mim uma pessoa responsável, generosa e fiel. Que a prosperidade que vem de ti alcance minha família, meu lar e tudo aquilo que colocaste sob meus cuidados, e que acima de qualquer conquista eu jamais perca a tua presença. Em nome de Jesus. Amém. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus,
o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com retidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto, abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com retidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com retidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações
a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho, e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós, para que se conheça na terra o teu caminho e em todas as nações a tua salvação. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. Alegrem-se e cantem de júbilo as nações, porque julgarás os povos com rectidão e guiarás as nações na terra. Louvem-te os povos, ó Deus,
Louvem-te os povos todos. A terra deu o seu fruto. Abençoar-nos-á Deus, o nosso Deus. Abençoar-nos-á Deus, e o temerão todos os termos da terra. Deus se compadeça de nós e nos abençoe, e faça resplandecer o seu rosto sobre nós. Quando o dia termina, quando a cabeça toca a almofada, quando precisas de saber que estás seguro. Não precisas de resolver todos os problemas desta noite. Não precisas de encontrar todas as respostas antes de adormeceres. Podes descansar, porque há um Deus que não dorme nem dormita, que guarda Israel, que guarda o teu lar, que guarda a tua vida enquanto dormes. Deixa o teu corpo relaxar completamente. Deixa os teus músculos soltar-se. Deixa a mente abrandar. Neste momento entregas tudo ao cuidado de Deus e permites-te descansar. Declara em silêncio: Senhor, esta noite confio a minha vida, a minha família e o meu lar às tuas mãos. Que os teus anjos guardem cada porta, cada janela, cada membro da minha família. Que eu adormeça em paz, sabendo que tu estás de guarda. Amém. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, o meu castelo, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste destruidora. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade é escudo e broquel. Não te assombrarás do terror nocturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos olharás e verás o galardão dos ímpios. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Tomaste o Altíssimo por habitação tua. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordens a teu respeito para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas palmas das mãos, para que não tropeces com o pé em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão grande amor me tem, eu o livrarei. Colocá-lo-ei em segurança, pois tem conhecido o meu nome. Quando me invocar, eu responderei. Na angústia, estarei com ele. Eu o livrarei e o glorificarei. Com longa vida o satisfarei e lhe mostrarei a minha salvação. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. Há um lugar de proteção absoluta ao qual pode aceder agora mesmo. Não é um lugar físico, é um lugar espiritual. É o esconderijo do Altíssimo, o lugar onde a presença de Deus é tão real, tão densa, tão poderosa, que nenhuma força do mal consegue entrar. Este é o lugar onde vais habitar esta noite. À sombra do Onipotente descansarás. A sombra protege do calor, do sol implacável, das forças externas. Descansarás à sombra do Onipotente, do que tem todo o poder, do que nada pode vencer. Ele prometeu dar ordens aos seus anjos a teu respeito. Não é uma possibilidade, é uma ordem divina. Neste momento, enquanto este salmo é proclamado, anjos recebem as suas instruções. Guardar-te em todos os teus caminhos, sustentar-te nas palmas das mãos. Não deixar que tropeces. Senhor, cobrimos esta casa com o poder do Salmo 91. Que nenhum mal suceda a quem habita aqui esta noite. Que nenhuma praga chegue a esta tenda. Que o terror noturno não tenha poder sobre quem repousa neste lar. Cobrimos as crianças que dormem nesta casa. Que os teus anjos guardem cada um deles. Que coloquem os seus leitos em segurança. Que cubram os seus sonhos de paz. Cobrimos os adultos que repousam nesta casa. Que o corpo descanse completamente, que a mente pare de processar as preocupações do dia, que o espírito se renove durante o sono. Cobrimos as portas desta casa. Que nenhuma força negativa entre.
que nenhuma doença, nenhuma violência, nenhuma perturbação ultrapasse este limiar esta noite. Senhor, tu prometeste que com longa vida satisfarás aquele que te ama. Clamo esta promessa esta noite, que eu e todos os que amo acordemos amanhã renovados, saudáveis, protegidos, gratos. Amém. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, o meu castelo, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste destruidora. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade é escudo e broquel. Não te assombrarás do terror nocturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos olharás e verás o galardão dos ímpios. Porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Tomaste o Altíssimo por habitação tua. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas palmas das mãos, para que não tropeces com o pé em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão grande amor me tem, eu o livrarei. Colocá-lo-ei em segurança, pois tem conhecido o meu nome. Quando me invocar, eu responderei, na angústia estarei com ele. Eu o livrarei e o glorificarei. Com longa vida o satisfarei e lhe mostrarei a minha salvação. A noite avança, o teu corpo está a descansar, a tua mente está a abrandar. Deixa estas palavras do Salmo 91 continuarem a trabalhar no teu espírito enquanto dormes. A palavra de Deus é ativa, é viva, continua a agir mesmo quando não a ouves conscientemente. Esta noite, os anjos de Deus estão a trabalhar, estão a guardar, estão a proteger, estão a preparar o teu amanhã. Descansa com esta certeza. Deus está de guarda. Não há nada que possas fazer agora que valha mais do que este descanso completo em Deus. Solta o controlo, solta a necessidade de resolver tudo, solta o peso do dia que passou e dorme. Dorme em paz. Senhor, à medida que o sono chega, recebo a tua paz. Que cada músculo do meu corpo se solte completamente. Que a minha respiração se torne profunda e regular. Que a minha mente pare de trabalhar e entre num descanso completo. Esta noite, entrego-te tudo. Os problemas que não resolvi, os medos que ainda sinto, as perguntas que ainda não têm resposta. Entrego-te tudo. E sei que as tuas mãos são capazes de guardar o que eu te entrego. Que eu acorde amanhã renovado, fortalecido e com a certeza de que estive em segurança durante toda a noite. Boa noite. Descansa em paz. O Senhor está convosco. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a sua graça. Que o Senhor levante o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Amém.